Então, muito boa noite a todos. Sejam bem-vindos, quem já se está a juntar a nós, para mais um A Conversa Com. O meu convidado, de hoje é mais um daqueles homens que se tem reinventado ao longo desta pandemia também. É aqui o meu conterrâneo, daqui do Conselho de Vila Franca de Xira, e tem feito aqui um trabalho de dinamização mesmo da própria biblioteca de Vila Franca. Portanto, estava a fazê-lo ainda antes da pandemia. E vai aqui falar connosco um bocadinho sobre o que é isto de ser músico, uma paixão, uma loucura às vezes, neste país que nem sempre trata bem a sua cultura. Mas certeza vamos ter aqui um serão bastante agradável. Chamo então para falar comigo o Paulo Briços. Boa noite, Paulo. Olá, amiga. Que tal? Tudo bem, Ricardo? Está tudo bem, Paulo? Está tudo Paulo, ótimo, antes de cá mais, quero estamos. te agradecer teres aceito este convite para estares aqui à conversa comigo e com as pessoas que vão seguindo este direto. E quero-te agradecer, porque realmente é sempre bom podermos também contar, e neste caso também, aqui no caso, contar com a prata da casa, por assim dizer. Ou melhor, não é a prata, é o ouro que nós temos aqui no nosso concelho, e que realmente tu tens vindo a fazer um trabalho espetacular, e que mesmo agradecer de coração teres aceito este desafio. É, de modo algum, para agradecer, é com todo o prazer que estou aqui para falar contigo um bocadinho e com quem quiser partilhar connosco esta noite. Agradeço eu também as tuas palavras, não acho que seja assim tão pomposamente como estás a fazer, mas agradeço o que me levaste dessa forma. É assim, aquilo que tu acabaste de dizer é verdade, de certa forma, mas como sabes, a iniciativa não parte só de mim, tem muitos colaboradores, tem bastantes intervenientes. E o convite foi feito pela Câmara Municipal já há cerca de, já vai fazer 6 anos, e na altura foi-me pedido para fazer um projeto que de certa forma espelhasse um pouco aquilo que era o tecido musical do concelho e não só, convidando artistas de fora, músicos de todo o país. E fazendo algo que pudesse ser diferente daquilo que normalmente se apresenta numa biblioteca que também ela é muito diferente, e a ideia era precisamente essa. Portanto, eu limitei-me a usar um pouco da minha imaginação, criatividade e conhecimentos, e acedi ao convite na altura, e temos feito com muito agrado, e temos, digamos que, visto a coisa proliferar. Se não fosse agora a pandemia, estaríamos aí a bombar como é normal, se bem que arranjámos outras soluções alternativas e estamos aí também para chegarmos até às pessoas através das plataformas digitais. Não sei Exatamente, se queres perguntar não, alguma coisa em tem sido específico. iniciativa para. Diz. Não, mas agradeço esta introdução, porque realmente lá está, e como tu dizias, é assim: nós aqui no nosso concelho temos, felizmente, temos uma grande variedade, portanto, uma cultura muito, muito própria, uma grande variedade de artistas, músicos, escritores, whatever, tudo. Até alguns deles até bastante conceituados do tempo deles, e sem dúvida que o nosso concelho é bastante rico. E tu dizias uma coisa que acho que ainda traz mais riqueza ao nosso concelho, que é a Biblioteca de Vila Franca, a Fábrica das Palavras, é efetivamente uma biblioteca diferente. E aquelas noites de sexta-feira, em que vocês começaram efetivamente a dinamizar, portanto, aquilo de maneira, portanto, a dar ali outro dinamismo à própria biblioteca, é representativo dessa diferença que existe portanto, ali na Fábrica das Palavras. E isso, portanto, esta tua introdução foi
foi espetacular. Paulo, eu começaria, tanto se calhar, pelo início. O que é que te levou a seres músico? Para já o talento, pronto, tudo bem. Mas o que é que te levou um dia a tu tomares a decisão? Bom, porque isto também é preciso coragem, não é? Para se viver da arte, portanto, e para fazer algo relacionado com, portanto, com cultura, também é preciso coragem, porque é mesmo assim. Como é que foi essa tomada de decisão? Cadê este caminho? Já gostavas de tocar a pergunta tem uma resposta fácil e ao mesmo tempo não. Portanto, começo pela parte fácil. A parte fácil é que eu não pensei nada. Isto surgiu tudo muito naturalmente. Eu comecei por viver com muita música à minha volta. A minha mãe e o meu pai gostavam de cantarolar. O meu irmão já era músico quase profissional e depois tornou-se músico profissional e depois deixou de ser. Mas pronto, quando eu era miúdo, ele era uma influência porque já era músico de uma banda, da banda filarmónica aqui do Ateneu. E eu com 6 anos fui parar ao ensaio do elenco e já me queriam pôr a aprender música. Portanto, como vês, não foi escolha, foi um bocado natural a situação. Eu depois só acabei por começar realmente a aprender música no Ateneu e cheguei a ser clarinetista do Ateneu para aí aos 13 anos. Mas sempre convivi com música, sempre convivi com discos em casa, sempre cantarolei também. Nunca pensei fazer disso uma coisa profissional. Portanto, se me perguntasses naquela altura qual é que era a minha perspectiva daquilo que ia fazer no futuro, eu dizia nada, eventualmente não tinha noção absolutamente nenhuma do que é que me ia meter mais tarde. De maneira que a primeira resposta é fácil, surgiu tudo muito naturalmente, surgiu num ambiente onde a música existia com bastante força. O talento, como sabes, nós quando somos miúdos não temos noção do talento que temos, eventualmente hoje em dia mais, porque há mais informação, há estes programas de televisão sensacionalistas que, de certa forma, põem os miúdos logo num patamar muito alto e nós imaginamos que realmente todos são assim, mas na verdade não, quer dizer, há pessoas que eventualmente podem ter muito talento e que nunca o descobrem ou que descobrem muito tarde. E há outras que eventualmente não têm talento nenhum, mas, ou têm pouco talento, mas com muito trabalho conseguem fazer-se. De maneira que não vejo que isso seja, nenhum desses casos foi o meu, ou seja, aconteceu, como é óbvio, como eu já disse, neste ambiente. Mas é óbvio que depois comecei a levar mais a sério, à medida que ia avançando, comecei a fazer alguns projetos com outros músicos, comecei a ganhar alguns trocos a fazer música. E sempre tive a minha intenção de isso sim, foi desde muito, muito cedo. Eu posso dizer que participei com, não sei se já tinha 15 anos, num festival da canção ali no Ateneu, que era organizado, se não me engano, pela Santa Casa da Misericórdia, ou pela, não sei, ou, talvez não, talvez pela catequese. Pronto, era uma coisa assim que eu não consigo realmente me lembrar e que foi uma experiência muito má, mas onde eu apresentei a minha primeira canção original. Portanto, como deves ter ideia, eu mal sabia tocar guitarra, já queria compor. Existia uma falta de noção completa que hoje em dia, eventualmente, o miúdo com 14 ou 15 anos já tem, porque a informação está aí para eles como pingos de água da chuva, não é? Não tem nada a ver com a nossa realidade, com a minha realidade quando eu era miúdo. De maneira que a nível de talento eu não tinha noção absolutamente nenhuma. Se perguntar, se calhar, às pessoas que assistiram a esse festival, todas elas ficaram a olhar para mim como dizer o que é que este faz aqui, coitadinho. Mas a realidade, sim, lembro-me da cara de alguns, que são meus amigos e conhecidos, mas passou-se tudo o que não pode acontecer numa situação destas. Eu lembro-me que, inclusive, a minha guitarra partiu uma corda, eu tive de tocar uma corda de um amigo que era completamente diferente da minha e eu não consegui dar uma para a caixa, sabia tocar mal, ainda ficou pior, e cantei muito enervadamente, ou seja, aquilo foi uma vergonha total. Se eu tivesse seguido o instinto, eventualmente mais racional,
foi coisa que eu nunca fiz muito na minha vida, seja verdade seja dita, eu tinha desistido logo ali. E, portanto, aí podes ver que nada disto fazia sentido. Se estarmos aqui à conversa, as tuas perguntas não faziam sentido. Acontece que, como lá está, eu sempre segui mais o meu coração e o meu instinto, e, de certa forma, portanto, agradeço ter essa capacidade. Ainda hoje, com 50 anos, continuo a sonhar e a fazer os meus projetos e a acreditar que um dia as pessoas vão conhecer, pelo menos, aqueles trabalhos que não chegam às pessoas, porque acho que, para não entrar noutra temática, podemos falar mais tarde, mas acho que o que frustra mais qualquer criativo como eu é, eventualmente, não fazer. Não chegar às pessoas, não fazer com que as pessoas consigam ouvir os temas. Eu estou, por exemplo, em fase de produção de um novo álbum, lancei o primeiro single deste trabalho em final de 2019 e estou agora em fase de começar a lançar os próximos. E estou numa guerra de conseguir passar a informação de outra forma, neste caso de uma forma digital, que hoje em dia é um mundo totalmente diferente e um bocadinho mais democrático. Porque nos meios tradicionais, tanto falar de rádios, televisão e por aí afora, é quase que impossível. É impossível por várias razões, podíamos também, portanto, digamos que argumentar nesse assunto, mas principalmente porque cada vez há menos espaço, para toda a gente e as pessoas já não ouvem nem compram música através desses caminhos. Eventualmente faz artistas, faz produtos, mas não se dá a conhecer música às pessoas. É um bocado mais do mesmo a toda a hora. Daí, essa ser a batalha mais difícil e que eu continuo a acreditar que é possível, pronto, chegar às pessoas. Por isso é que continuo a fazer. Não só porque tenho este instinto criativo e esta necessidade de me completar fazendo música, mas também porque, lá está, desde a altura em que, voltando lá atrás, desde a altura em que eu comecei de uma forma instintiva e seguindo o meu instinto e aquilo em que o meu coração sempre me guiou, continuo a fazer da mesma forma. Não sei se é talento, não sei se é realmente algo de especial. O que eu sei é que isso a mim faz sentido. E enquanto me fizer sentido, eu vou fazendo. Exato. Respondi à tua pergunta, acho eu. A segunda parte da pergunta, se não me engano, lembra-me lá, a primeira era se foi talento, como é que eu comecei, e a Não, sim, segunda, no respondi a fundo é tu. como é que começaste e o que é que te fez decidir avançar para esta vida. Portanto, lá está, Pronto, acabaste e por depois responder. acabei por te responder, mas posso ser mais objetivo. O que me fez, digamos que, seguir este caminho mais a sério, vá lá, fazendo projetos mais a sério e investimentos mais malucos, é que realmente houve aceitação. Se não tivesse havido aceitação, como é óbvio, ao fim dos tempos, eventualmente ia desistindo. Não sou o artista mais famoso do nosso país, já tive algumas músicas com bastante airplay, já tive trabalhos em várias plataformas, em várias situações, já tive em grandes editoras, já tive em editoras pequenas, já tive em programas de televisão muito conhecidos, outros menos conhecidos. Portanto, já fiz um bocadinho de tudo e continuo a fazer. Se não fosse para fazer, acho que não tinha feito isto tudo. Portanto, acho que a minha carreira responde por mim, eu não preciso de dizer muito. É óbvio que lá está. As pessoas conhecem mais aqueles artistas que saem para lá do ecrã da televisão em grande, lá está, em grande proeminência e que passam na rádio com muita frequência e que eventualmente têm canções muito populares. No meu caso, pode-se dizer que é um bocadinho mais difícil, tem sido mais difícil. Mas tenho o meu público, pequeno que seja, tenho os meus discos, eventualmente já são alguns para comparando com muitos artistas que andam por aí. Tenho muitas canções registadas, muitos trabalhos editados, muitas coisas feitas, de maneira que eu acho que fez sentido, tendo em conta
a complexidade da coisa e às vezes as dificuldades de levar a caminhoneta para a frente, mas acho que faz parte e por mais que eu me possa queixar, não faz sentido. Na verdade, só tenho que agradecer, porque tem sido uma vida, uma experiência muito interessante, com altos e baixos, como todas, mas que é diferente e que é preenchida de momentos muito gratificantes e muito importantes, e estou satisfeito, não só na música, como em tudo o resto, porque a vida não é só feita, no meu caso, de música, tenho muitas outras atividades, e para além da família e dos amigos e de outras atividades que também me interessam. Ricardo, desculpa, eu falo muito, Não faz mal. acho que te estraguei a pergunta. Não, foi bastante elucidativo. E aquilo que tu dizes é a realidade. Eu também sinto, também acabo por sentir o mesmo. Porque, pronto, também sou um escritor amador, não é? Que vou escrevendo assim umas coisas e também lá está. Sinto aqui às vezes alguma dificuldade também em sair. Portanto, aquela da zona em que estou, não é? Porque lá está, como não sou muito conhecido, pronto, e aqui, pronto, acabo também às vezes por sentir um pouco essa dificuldade, mas as coisas vão lá. Temos aqui alguns comentários, ok, que eu queria, entretanto, passar. Temos aqui o Cabo Batista. Eu acho que o Cabo Marco Batista, foi teu colega, não sei quando. Sim, na banda do Ateneu, sim. Exatamente. Ele disse muito boa noite, Ricardo, e um grande abraço ao Paulo. A última vez que o vi cantar ao vivo já foi há uns anos, em Arruda. Quase que tinha terminado o espetáculo por causa do ruído. Isto aqui, a GNR chegava lá e mandava acabar tudo. Entretanto, Pois, temos pode aqui acontecer. a dar as boas noites. A Sónia Monteiro, também. O Fernando diz boa noite, Ricardo. E boa noite, Paulo. Boa Boa noite a noite também. todos. E boa noite também à Carla, que está aqui ao meu lado. A Sónia diz: bem-ajam por estas iniciativas. Estejam sempre atentos, que eu continuo a fazer estas coisas. Susana Mimoso também, boa noite. O Peter diz: boa noite. Boa noite também à Susana e ao Peter. Eu, há pouco, quando tu estavas a dizer onde é que tu começaste, eu destaquei este comentário do Cabo Batista, precisamente porque ele estava ao mesmo tempo a dizer e tudo começou no Ateneu Artístico Vilafranquense. Portanto, Verdade. e a seguir ele diz: grandes músicos, tenho o Concelho de Vilafranca de Xira. Esta minha foto de perfil, portanto, que ele tem, foi tirada na sala de ensaios da banda do Ateneu. Infelizmente não segui também esta área que tanto ambicionava. Pois, mas segue outra área que também é bastante importante, no apoio aos idosos e tudo isso. Entretanto, temos aqui o Telmo, boa noite aos dois, e pergunta: como foi participar no Festival da Canção? Estive a fazer a pesquisa porque só conheci o trabalho do Paulo com a música dele que passou na série O Sábio da RTP. Ora, boa noite, Telmo. Boa noite a todos. É assim, eu tenho já, como já percebeste, uns aninhos e já fiz muita coisa, por mais que as pessoas não conheçam. O Festival da Canção foi realmente o princípio da minha carreira, digamos que assim, para o público em geral, não é? Porque eu comecei por tocar, portanto, num ambiente mais noturno. Na altura havia muitos bares com música ao vivo, estamos a falar no final dos anos 80, e depois surgiu o convite para ir ao Festival da Canção, e eu tinha muitas canções já na minha gaveta, e foi-me feita a proposta depois do festival, porque eu não ganhei o festival, aliás, ganhei a pré-eliminatória e depois fui completamente derrotado no festival propriamente dito. E então, mas as críticas foram muito positivas e uma editora, que era a Moviplay, que na altura andava a investir em vários artistas, fez-me o convite para fazer o primeiro disco. E digamos que o festival para mim não significou muito mais, nem muito menos, do que um aparecimento para o grande público. Na altura fazia-se assim, não havia mais nenhum programas de televisão como existem hoje. O Festival da Canção era talvez a única forma de um artista aparecer, sem ser, vá lá, diretamente com uma banda ou com um projeto mais
mais completo e de grupo, os artistas a solo eventualmente surgiam na televisão ou em ambientes já com algum andamento. Neste caso, o Festival da Canção foi uma oportunidade, convidaram-me para cantar uma cantiga, curiosamente também me convidaram para cantar a cantiga que a Anabela depois acabou por cantar cá à noite na cidade, que era do Paulo Carvalho e do Marco Calhas, e que eu era para cantar, que eles fizeram-me o convite a mim, mas depois disseram assim, ah não, a gente prefere uma rapariga, e depois foi a Anabela cantar, e então, estas são histórias que as pessoas não sabem, e então ela acabou por ganhar depois na final, e pronto, foi uma experiência boa, apesar de muito nerve-wracking, como dizem os americanos, porque estar em frente a câmaras sem grande preparação, digamos que na altura não tinha grande preparação para. Já tinha feito alguns programas de televisão, já tinha feito alguns projetos, inclusive já tinha ido ao Festival da Canção num grupo, que era Os Bloco, com o Ricardo Carriço e com mais uma malta. Podem encontrar na net, se fizerem Bloco, fazer uma canção, era uma canção com letra da Rosa Lobato Faria, com música do Ian Van Dyke. E já tinha feito algumas coisas, mas cantar solo em frente a uma orquestra a sério, que hoje em dia também, infelizmente, já não existe essa tradição, ou raramente se utiliza, também era outra coisa de fazer com que nós percebêssemos a nossa pequenez, não é? Com uma plateia cheia de caras conhecidas, desde o Herman José, pronto, não é preciso dizer muito mais, já perceberam. De maneira que foi uma experiência importante para eu perceber que necessitava de trabalhar bastante e consegui, pelo menos, acho eu, fazer uma boa apresentação da canção. Não consegui levá-la a primeiro lugar, mas as pessoas às vezes esquecem-se que o Festival da Canção é muito diferente dos outros programas que existem na televisão a nível musical, porque os artistas e os cantores, neste caso os intérpretes que dão vida à canção, é o Festival da Canção, não é o Festival dos Intérpretes, é óbvio que os intérpretes ficam agarrados às canções eternamente. As canções têm que ganhar vida, não é? E a voz do intérprete, neste caso, é quem vai. Digamos que dar a personalidade àquela canção. Não é tão fácil como imitar uma canção de alguém e cantar canções de outros que já são sucessos e que depois chegam cá a casa como se estivessem quase que perfeitinhas, não é? Portanto, é uma responsabilidade muito grande. Foi, digamos que, uma escola. Eu tive que trabalhar bastante para ter a certeza que não me enganava na letra, essas coisas todas, mas era que foi um trabalho importante. E agora, para acabar de responder àquilo daquilo que disseste, participar no Festival da Canção, já te expliquei. A música O Sábio, que está na novela, que teve na novela O Sábio, da RTP, foi um dos meus últimos singles do álbum anterior. E pronto, é mais uma das canções que eu tenho no meu repertório que fizeram parte de novelas, porque as novelas, felizmente, utilizam muita música portuguesa e é uma das poucas formas que nós temos de chegar às pessoas, com a nossa música. Portanto, ainda bem que o Telmo, ouviu a minha música na novela O Sábio. É sinal que chegou a ele, portanto, há de ter chegado a mais uns milhares de pessoas. Um abraço, Telmo. Exatamente. Obrigado pela pergunta. E o Peter Agora, agora tens aqui mais um. está. Mas Tens nesse tempo aqui tinhas mais uma quase pergunta? parado. O Diz? Peter está a comentar, relativamente àquilo que tu estavas a dizer, que nesse tempo o país quase parava para ver o Festival da Canção. Hoje em dia pouca gente liga. E Hoje em é dia há um muito facto. mais informação, há mais canais. Não te esqueças que isto, eu fui ao festival em 93, a SIC e a TVI estavam a aparecer, ainda nem estavam, já estavam, já existiam, mas estavam a começar, acho eu. Nem tenho a certeza, não tenho a certeza, mas Acho o Festival da que Canção. estava nesse ano.
Pronto, exatamente. O Festival da Canção foi precisamente, era precisamente uma festa, não é? Era uma festa que reunia as famílias em casa, todos nós da nossa geração nos lembramos de ver o Festival da Canção, porque tinha outro, eventualmente, outro respeito, outra história. Não tinha outra história, a história é a mesma, mas tinha, digamos que era o único acontecimento deste género, e agora existe muito mais. Existe muito, muito mais canais e informação, portanto, perde a força, por mais que continue a ser o Festival da Canção, e digo-te, senti muito orgulho quando o Salvador ganhou o Festival da Eurovisão, não só por ele ter feito um trabalho fenomenal, a música ser lindíssima, mas porque finalmente, ao fim de muitos anos de participação de Portugal no Festival da Canção, conseguimos. Vá lá, levar o país também nesta área a uma final e ganhar. Portanto, é importante. Não é que me dê, não é que para mim seja muito importante a parte do ganhar. Lá está, eu sou um perdedor do Festival da Canção. Logo, para mim, se isso fosse importante, eu estava na Rua da Amargura. Mas temos que perceber que, apesar de ser um concurso, não é? Apesar de haver um vencedor e vários perdedores, é uma montra de música nacional, não só de artistas. Outrora era de muitos músicos e uma orquestra e maestros e por aí afora, compositores, letristas, arranjadores, e compositores e por aí afora, portanto é uma montra daquilo que se faz em Portugal. Não tem muito a ver com os outros programas, portanto, só por si merece um bocadinho mais de respeito, independentemente de eventualmente ter perdido um bocado o elan que tinha, por outras razões também, porque eventualmente às vezes há festivais e há canções que não dignificam muito e depois as pessoas vão, ah, isto é sempre a mesma coisa. Ou depois vem o Festival da Eurovisão e na realidade aquilo houve ali uns anos, e ainda hoje é um bocado, aparece com cada coisa, fica assim um bocado, isto é um bocado mais do mesmo, não há grande originalidade, tenta-se primar pelos mesmos clichês e por aí afora, deixa-se de ser original, e nesse sentido realmente o festival tem mais a perder do que a ganhar, porque já teve tempos muito áureos e é muito difícil conseguir fazer, dar importância a uma coisa que outrora era a única coisa e era muito, muito importante para muita gente. Bem, não vou esticar mais no festival. Deixa-me Não. responder ao Telmo, ele tem aqui outra pergunta. Ricardo diz há pouco que Sim. os trabalhos para a rádio Contestável passam muita música portuguesa e companhia. Amigo Telmo, é assim, eu espero que eles tenham, porque eu várias vezes, cada vez que lanço um disco, eu pago alguém para fazer esse trabalho. E se não têm, é porque o trabalho não foi bem feito. Mas eu vou-me certificar de que eles têm. Obrigado pela dica. Entretanto, temos aqui, mas antes de ir para a pergunta da Carla, tu referiste aí a questão da vitória do Salvador Sobral no Festival de Eurovisão, e eu estava-me a lembrar que, portanto, por essa altura, até foi ali na sexta-feira antes do final, pronto, que o. Lembro-me do Ricardo Araújo Pereira fazer um sketch humorístico relativamente a isso, e ele estava a dizer: Epá, eu não sei, eu estive a ver o Festival da Eurovisão, epá, e via, não sei quê, vinham as coisas, pá, vinham da Áustria, e eram espetáculos pirotécnicos e não sei quê. Eu já não sabia se estava a ver um Festival da Canção, se estava a ver um Festival de Pirotecnia, pá, e aquilo. E depois vem Portugal, era o quê? Era o miúdo a cantar. Era o miúdo a cantar. E aquilo ficou-me, atenção, eu já fui mais fã do Ricardo Araújo Pereira, honestamente, mas aquela definição que o Ricardo Araújo Pereira dá àquele Festival da Eurovisão é brilhante, que é, Portugal ganha, e ganhou muito bem, e foi o único que pôs o miúdo a cantar, porque os outros era espetáculo pirotécnico e não sei quê, e luzes e mais isso. E nós tínhamos ali um miúdo a cantar no palco. Epá, pronto, tem uma grande voz e a música era muito boa e pronto, e entretanto conseguimos ganhar.
Lá está, não falamos. Deixa-me dizer-te que nós já levámos coisas bastante espampanantes e estapafúrdias também lá fora, não é? Exatamente. O Ricardo, o Salvador, neste caso, ele deu naquele ano, e acho que foi essa a mensagem que o Ricardo Araújo Pereira quis passar, ele deu naquele ano uma lição de simplicidade ao Festival da Canção, aos organizadores do Festival da Canção, aos compositores, autores, intérpretes do Festival da Canção e às pessoas que veem o Festival da Canção. Isso, a vitória do Salvador não foi só uma vitória de Portugal, foi uma vitória da verdade da música e, neste caso, da qualidade da música portuguesa, porque ele representou-se com uma canção original muito bonita, da Irmã, se não me engano. Sim, sim. Com um arranjo fenomenal, eu não me lembro o nome dele, não é a culpa, mas um arranjo fenomenal de cordas que elevou a canção a um expoente máximo, com uma interpretação brutal dele, sem necessitar de qualquer tipo de subterfúgios. Enquanto que o festival, ultimamente, tem vindo a crescer em subterfúgios e a descer em termos de qualidade substancial. De maneira que... temos pena. Não, mas é a realidade, e por acaso, e foi uma vitória absolutamente extraordinária, e lá está, e foi ganhar exatamente com alguém que fez um trabalho de qualidade, com uma música de qualidade muito bem escrita e muito bem desenhada. Isto até eu, não é para, eu não é para puxar a brasa à minha sardinha, até porque eu não tenho nada a ver com o Salvador Sobral. A minha voz é muito mais belty, mas ele é muito mais smooth, ele é mais do jazz, eu sou mais do rock, não tem nada a ver. Mas eu, quando levei a minha canção ao Festival da Canção, a minha canção neste caso não era minha, fui cantar, por acaso mandei algumas minhas, mas não aceitaram. Não aceitaram. Nessa altura era muito difícil, ainda hoje é, há sempre um certo, não vou dizer. E então, o que é que eu ia dizer? A minha canção, ou a canção que eu interpretei no Festival da Canção naquela altura, também tinha uma peculiaridade de ser cantada sem subterfúgios, por um rapazinho sozinho e com uma orquestra atrás, com um arranjo feito pelo Osório. A canção não era eventualmente tão especial. Na altura, o tipo de interpretação se calhar não foi aquela que as pessoas mais queriam ouvir. Não interessa, não estou a comparar uma com a outra, estou-te a dizer que não foi a primeira vez que isso aconteceu, nem só para Portugal, quer dizer, muitos cantores internacionais ganharam festivais da canção com canções simples, e era capaz de dizer três ou quatro que eu me lembro do meu tempo, agora ultimamente já não tenho seguido com tanta firmeza, mas lembro-me do Johnny Logan, do espanhol, do como é que ele se chama, do Eros Ramazzotti, do italiano, do espanhol, do agora estava-me a tentar lembrar, não me lembro, mas vou-me lembrar durante a nossa conversa, de vários que cantaram sozinhos e canções lindíssimas, com interpretações muito boas e que também ganharam. Portanto, não foi a primeira vez, foi a primeira vez nesta sequência de festivais dos últimos 10 ou 20 anos ou mais, talvez 20 anos, em que a coisa foi levada, digamos, ou rebaixada a um nível de espetáculo, de televisivo e pouco mais. Quer dizer, a canção deixou de ter o peso por si só e a interpretação, e começou-se a usar todo o tipo de subterfúgios. Eu acho que a Eurovisão é culpada nisso, porque um espetáculo de televisão tem que ser algo muito espetacular e cada vez investiu-se mais na produção e menos na qualidade musical e na interpretação ao vivo e por aí fora. E isso trouxe, não só com o juntar de uma série de países de leste no pós-Guerra Fria, que têm muito essa cultura de música desse género, festivaleira, e que fizeram com que isso durante anos fosse o apanágio, fosse aquilo que mais surgisse, e baixou um bocado o nível para aquilo que é o nosso gosto. É óbvio que as pessoas têm o direito de gostar
de música mais ligeira e mais divertida e mais espetacular e por aí afora na sua apresentação. Por isso é que nós também temos um mercado de música ligeira muito grande em Portugal e alguns, se calhar, achavam, dessas pessoas achavam que nós devíamos levar canções desse género ao Festival da Canção e por que não? Só que, na realidade, temos que ser coerentes. A originalidade nessa área é muito difícil de conseguir já, porque é quase tudo a mesma coisa. Pois, Por há ali isso é que só se uns calhar, raios fins e por tal. isso é que se calhar tiveste o rapaz dos telemóveis a fazer aquilo, porque na realidade tenta-se inventar todas as maneiras e mais algumas para se conseguir chegar ao festival e dar nas vistas. Mas para mim há mínimos, e nesse aspecto há muitas destas, pronto, muitas destas áreas musicais e muitas destas interpretações feitas com base mais no show-off e na apresentação do que propriamente na música, que depois fazem com que o Festival da Canção deixe de ser o Festival da Canção e passe a ser o Festival da apresentação, produção, da pirotecnia, como diz o Ricardo, e por aí fora. Pá. É verdade, ele não disse nada de mais. Diz é Exato. com graça, eu não tenho tanta graça como ele. Exato. Mas ele também já teve mais, a meu ver, mas pronto, mas isso já são outros Isso é 500 outros paus. 500, não temos aqui para dizer mal de Bom, ninguém. temos aqui a Carla Branca a dar as boas noites. Boa noite, Carla, que Olá, Carla. não tinha tido a Obrigado por oportunidade. estar E aí. tenho aqui tanta pessoa que partilha a vida comigo, que ela Já coloca percebi. aqui uma questão. Teve algum reinventar a música neste confinamento? Qual foi o sentimento que se gerou em sair da zona de conforto? Bem, eu devo dizer, não é para. Ela não queria dizer teve algum. Teve. Vou fazer uma pergunta. Esqueci-me do ponto de interrogação. Teve algum reinventar a música neste confinamento? Ah, Ah, ok. se Ah, fiz. fizeste Sim, claro. reinventar. Ok, está bem. Qual foi o Eu sentimento percebi a do. pergunta, eu percebi a pergunta. Pronto, ok. Eu é que Eu percebi a pergunta. Eu posso dizer, também não é para puxar os galões, talvez seja dos músicos mais ativos neste confinamento. Vou passar a explicar. Se calhar mais do que eu, só o Pedro Abrunhosa, porque ele foi o primeiro a fazer aquela cena dos espetáculos com carros. Mas eu comecei por fazer em confinamento ainda, logo no princípio, uma canção com 80 pessoas a gravar e a cantar, que se chama Não É o Fim. E que o projeto chamou-se 80 em Quarentena. Eu fiz depois um projeto para a Câmara de Vila Franca, organizei para pôr músicos do concelho e chegámos para aí, não tenho agora de cabeça, para aí 40 ou mais músicos do concelho trabalharam para a Câmara e para apresentar, neste caso, para se apresentarem em confinamento em casa das pessoas através dos portais da Câmara de Vila Franca, fui eu que organizei, também participei, como é óbvio. Tenho estado a trabalhar no meu álbum em confinamento, está agora a acabar as misturas dos próximos singles. Fiz algumas canções originais, nomeadamente essa que saiu logo na altura do confinamento, Não É o Fim, foi cantada por essas 80, cantada, interpretada. Por essas 80 pessoas, algumas muito conhecidas, outras menos, mas a ideia era juntar músicos em casa. Estou neste momento a fazer as jam em casa, porque foi feito o convite para não pararmos, visto que tivemos que parar ali na biblioteca, já estávamos em constrangimento, agora parámos mesmo, estamos a fazer a partir de casa. Mais, acho que me estou a esquecer de qualquer coisa. Fiz espetáculos ainda naquele pequeno desconfinamento ali durante o verão e ainda tipo no fim do verão fiz alguns espetáculos, fiz um no Ateneu, fiz um ao vivo também organizado pelo Nuno Ferreira do MT80 em Alverca, portanto no parque de estacionamento da Junta. Fizemos uma coisa daquelas que o Pedro Abrunhosa começou por fazer, foi muito giro, correu muito bem, teve imensos carros. A malta confraternizou da maneira possível, foi um espetáculo muito giro. De maneira que, como podes ver, eu não tive que me reinventar muito, ou por outra, adaptei-me às situações e fizemos
fizemos mesmo assim muita coisa. Agora, posso ser sincero, que no princípio deste ano, quando tivemos que confinar novamente, senti já um desgaste por parte das pessoas a todos os níveis, mas falando da minha área, porque, como é óbvio, voltar a parar outra vez para quem tem a vida completamente em stand-by. Alguns ainda dão aulas, outros são músicos militares e recebem no mesmo ordenado. Outros, eventualmente, são artistas que fizeram algum pé de meia, não estão com a corda no pescoço, mas há muita gente em dificuldade, não só músicos, artistas, mas muitos técnicos e intervenientes na indústria de várias áreas e que estão sem trabalho, com as ajudas que vêm vindo do Estado, que demoram a vir e que têm uma organização um bocado sui generis. É difícil de botar isto para a frente e tem havido gente que precisa de ajuda, ajuda a sério, estamos a falar de comida e coisas do género, e é um bocado triste que tenhamos que chegar a este ponto. Acho que vem um pacote agora, espero que seja para ajudar realmente quem precisa. Infelizmente, nesse aspecto, não estou muito otimista, porque eu vejo que há uma tentativa de ajudar realmente aqueles que fazem grandes projetos e que têm grandes orçamentos e que levaram grandes arrombos, eu compreendo, mas há muita gente a passar fome e com dificuldade e sem trabalhar que tem ajudas miseráveis. Eu perguntava se 200 euros, por exemplo, ou 400 que seja, para quem tem um rendimento eventualmente normal, nem que seja dos 1.000 ou 1.000 e pouco, se chega para resolver os problemas. De maneira que existe aqui uma dificuldade em cumprir. Eu não digo que não haja vontade de ajudar as pessoas e de, digamos que neste contexto, permitir que a ajuda chegue ao máximo de sítios e não deixar que haja situações de crise, mas não tem sido fácil, não tem sido nada fácil. Eu em particular não posso queixar, tenho tido trabalho, inclusive no verão ainda consegui tocar não só aqui como em Espanha, mas entretanto o princípio deste ano já tem sido mais difícil e espero bem que agora com esta informação de que as coisas estão a voltar um bocadinho mais ao normal, seja fazer o verão e conseguirmos ter mais trabalho agora nesta nova fase, depois deste confinamento, que a coisa normalize, de maneira a podermos normalizar as coisas, porque é imperativo continuarmos a trabalhar. Portanto, vamos lá ver. Não posso dizer muito mais em relação a isso, porque ninguém pode fazer futurologia. A expectativa é essa, é que efetivamente, pelo menos no verão, consigamos ter algumas coisas um pouco mais dentro de alguma normalidade, mas mas realmente aquilo que atualmente se passa, portanto, no, na área cultural, não só na área cultural, mas pronto, é aquilo que estamos aqui a falar também. Estamos a falar de cultura, estamos a falar de música, estamos a falar disto tudo. O que se passa, portanto, atualmente com muitos agentes culturais é algo. Portanto, é algo bastante gritante. E não só os músicos, não só os atores, não só os bailarinos, estamos a falar também, como tu disseste e bem, os técnicos, aqueles que normalmente são, entre aspas, invisíveis, mas que sem eles um espetáculo não acontece e que se calhar são os que neste momento, muitos deles, estão a passar por uma situação ainda mais complicada. A União Audiovisual tem feito um trabalho incansável para ajudar estas pessoas. Tenho tentado divulgar, portanto, muitas das coisas que eles vão fazendo, portanto, apelos e entregas de alimentos e pronto, aquilo que também é possível eles fazerem, o que também não é muito, não é? Porque também têm de contar com a ajuda das pessoas. E há pessoas também que neste momento já não podem ajudar muito. E esta é uma realidade. É uma realidade que nós Exato.
Já está toda a gente a esticar a corda, não é? Exatamente. Mas há uma coisa que o português tem, portanto, o português comum, ok, tem, que é, pronto, tudo bem, cortaram-me o salário, estou a ganhar menos, é pá, mas vou, há aqui uma campanha para doar alimentos para ajudar uma instituição ou para ajudar a União Audiovisual, então eu digo presente, estou cá e dou, ok? E se calhar o rico, portanto, aquele rico que tem muito dinheiro e pronto, se calhar leva um abanãozinho, mas se calhar não ajuda tanto, mas pronto, mas isso lá está, ficará a consciência de cada um. Mas aquilo que tu dizias é. Mas Ricardo, eu acho que o mais importante que há a tirar desta pandemia, independentemente das origens e das teorias e da realidade que temos em mãos, é que somos todos iguais. Exatamente. E um dia. Um dia também. Portanto, chega a qualquer um e qualquer um vai parar uma cama de um hospital. Portanto, tenhas muito dinheiro ou pouco. De maneira que, se não aprenderem com esta, dificilmente vão conseguir aprender. Só com guerras e pandemias e coisas do género, infelizmente, é que algumas pessoas, algumas fatias da sociedade aprendem a ser mais humanas e mais cooperativas. E nós vivemos numa sociedade que evoluiu numa industrialização para um capitalismo exacerbado e eventualmente neoliberalismo, whatever, não é a minha área, não me quero esticar por aí, que completamente se afastou das humanidades, não é? E que o que importa é a competitividade, é os objetivos financeiros, é as mais-valias, é por aqui e ali. A natureza está como está, o mundo está como está, doenças por aí afora, medicamentos caros que só chegam a alguns, países ricos têm vacinas à barda e outros pobres que têm vacinas a conta-gotas. Eu acho que isto dá muito que pensar. Portanto, e lá está, mais uma vez, todos vão lá parar, não há quem fique cá para semente. E o vírus não escolhe pessoa rica, pessoa pobre. De maneira Exatamente. que é uma grande lição, independentemente se acreditamos que isto tenha. Porque há aquelas teorias da conspiração e por aí afora, e há aquelas teorias mais religiosas até, em como tudo tem um sentido e tudo realmente pode ter um sentido, e que isto é uma lição, é mais uma lição para a humanidade. Estamos no fim de um ciclo, quer queiramos, quer não. Ou prendemos à chapada, eu costumo dizer que às vezes é necessário a medicina da chapada, e na realidade eu também estudo um bocadinho de medicina natural, estou a tirar um curso já há bastante tempo e espero daqui para uns anos estar formado em medicina natural. E não só de uma forma natural, interesso-me por leituras da ciência e da espiritualidade. Sou uma pessoa que não sou cética em relação a nenhuma, mas sou também crítica em relação à forma como eventualmente a sociedade segue olhando para estas coisas. E há uma máxima que se diz na medicina natural, que é a medicina da chapada, que não é medicina nenhuma, claro, não utiliza nenhuma técnica, é a técnica da chapada, que a pessoa própria dá a ela própria para se curar. Só quando leva a chapada é que aprende e cura-se. Porque muitos de nós andamos a enganar-nos, tomamos este medicamento e tal, e fica tudo bem, continuamos a fazer as mesmas parvoíces, e depois há um dia que levamos a chapada, é a medicina da chapada. Exatamente. E eu acho que a sociedade em geral, neste momento, está a levar uma chapada. Tem que aprender. Se não aprender, é muito mal, porque neste momento já não está em jogo só a humanidade. Está em jogo a humanidade e a natureza. Está em jogo a sustentabilidade do planeta e a nossa existência. Está em jogo a vida dos animais, dos seres vivos, que nós estamos a destruir. E quer não venham aqueles teóricos que não é nada disso, epá, basta abrir a pestana, quer dizer. Exato.
Para mim não tenho dúvidas absolutamente nenhumas. Agora que é possível mudar, lá está, é ver isto como uma chapada, não ver só, um vírusinho que foi feito ali, a culpa é dos outros, a culpa é dos chineses, a culpa é dos americanos, a culpa é dos... Não interessa de quem é a culpa. A verdade é que nós chegámos a este ponto, já tivemos uma experiência, várias experiências do género noutros séculos, que nos ensinaram muito, mas, pelos vistos, voltamos a cair na mesma esparrela. E, independentemente se a ciência consegue resolver, neste caso, com vacinas ou com medicamentos, ou seja, como for, a lição principal é sustentabilidade, boa alimentação, exercício físico, toma de alimentos saudáveis, respirar bom ar, apanhar sol, essas coisas todas que não vês nas notícias. O que vês é... Compra este medicamento, amanhã está bom, fixe. É tudo compra. Temos uma solução para tudo, tipo, imediata a comprar. E é assim que a sociedade vai destruindo depois a riqueza que nós temos. Consome-se demasiada carne, poucos alimentos verdes, os alimentos verdes começam a ter pouca qualidade, tudo refrigerado. Por aí afora, quer dizer, não é preciso ser muito esperto para perceber que não estamos a caminhar no sentido certo. Ou acham que vamos ter que deixar de consumir isso tudo e passar a tomar só comprimidos? Também pode ser uma solução. Mas não sei se ainda temos condição para isso, para o nosso corpinho ficar 100% a trabalhar bem só com base em químicos. Nós não somos só bioquímicos. Nós temos mais para além da bioquímica. E isso é algo que... a ciência ainda não consegue explicar a 100% e que faz com que as pessoas achem neste momento, na sociedade em que vivemos, que o dinheiro pode comprar tudo, mas não pode. Há coisas que o dinheiro não compra. Olha, eu estava-me aqui a lembrar uma das primeiras pessoas, acho que foi o primeiro ou o segundo, a primeira ou a segunda pessoa que faleceu em Portugal de Covid-19, foi na altura o presidente do Santander. Não sei se recordas que depois, entretanto, depois disso o Banco Santander vai logo dizer que ia ajudar. Os bancos nunca ajudam nada, mas tudo bem. E, entretanto, passado uns tempos, a filha dele publicou um texto que ela dizia: o meu pai era o CEO do Santander em Portugal. Sempre vivemos bem, felizmente, sempre tivemos dinheiro para termos uma vida desafogada, e o meu pai morreu por falta daquilo que é gratuito, que é o oxigênio, não é? Precisamente porque, derivado às complicações relacionadas com a Covid-19, teve complicações respiratórias que, entretanto, faleceu, pronto, não conseguiu aguentar, mesmo estando ligado ao ventilador. Portanto, isto às vezes devia-nos fazer pensar. Infelizmente, nem sempre pensamos da melhor forma, mas isto um dia há de chegar a algum lado. Em relação a isso, já disse o que acho que realmente é verdade. Não vou-me adiantar mais. Tenho as minhas filosofias, tenho os meus conselhos a dar às pessoas. Bebam uma água boa. Eu, por acaso, represento um equipamento que é o Voa. Agora faço um bocadinho de publicidade. É outra área da minha empresa. É fazer algumas atividades holísticas. E a Voa é uma empresa que tem os equipamentos de purificação de água. A água fica alcalina. E a água alcalina é muito boa para a nossa saúde, porque nós precisamos de ter um ambiente... Já precisamos ter muita água no nosso corpinho. E depois precisamos ter um ambiente alcalino e não ácido, porque senão os vírusinhos atacam com mais facilidade. Suplementação vitamínica, vitamina D, vitamina C, porque a questão, esta é outra questão que às vezes as pessoas confundem, e há médicos que inclusive têm ainda uma ideia muito retrógrada e mal informada em relação a isto, mas o que acontece é que o nosso corpo deixa de assimilar as vitaminas da mesma forma que, ou da forma que devia, e depois, mesmo que nós
comamos muito de um tipo de produto, eventualmente não há assimilação necessária. E há algumas vitaminas que já nem se encontram na nossa alimentação, como, por exemplo, algumas do complexo B, que não existem na carne, ou que só existem na carne e no peixe cruz, por exemplo, ou nos alimentos crus, e nós não comemos alimentos crus. Coisas assim do género que não passam para as pessoas e que são informações muito importantes e que não é nada demais. Não é medicamentos, é comida natural. Às vezes suplementação é certa, mas a suplementação serve para compensar, para fazer com que o corpo volta a habituar-se a tomar a processar aquele tipo de aminoácidos. Portanto, há uma série de informação que devia passar e que não passa. O oxigênio é outra, quer dizer, as pessoas, ninguém ensina, hoje em dia já se fala mais nisso, hoje em dia, inclusive, acho que há já disciplinas um pouco mais alternativas nos cursos de medicina, ou são opcionais, acho eu, o caso da meditação, ou o caso das técnicas de respiração e por aí fora. Há muita gente que não sabe sequer respirar, desaprende a respirar por causa do nosso estilo de vida, o stress, por exemplo. O stress é uma doença, mas o stress é derivado da falta de equilíbrio das pessoas, eventualmente da má respiração, da incapacidade de gerir o seu tempo, por aí afora. De maneira que nós estamos a viver numa sociedade de remédios, ou seja, de remediar, e não de, portanto, fazer a priori uma certa preparação para depois não termos doenças, ou seja, não é remediar, porque remediar é já depois de estarmos doentes, não é? Portanto, o que temos que fazer é prevenir, e esse prevenir não é ensinado às pessoas, cada vez mais, é verdade, existe essa informação disponível, mas chega a muito poucas pessoas. No caso da água, por exemplo, não é dizer mal da água que nós temos disponível, que é aquela que podemos ter. Mas as pessoas não têm noção daquilo que andam a consumir por aí, da água em plástico que consomem, por exemplo. Eu consumi durante muitos anos, mas hoje em dia tenho informação do que é que vem dentro das garrafas de água transportadas em plástico, por exemplo, e tudo isso vai fazendo com que nós, de alguma forma, a saúde pesa, não é? Depois, às tantas, aparecem os problemas, não sabemos de onde. É verdade, ó Marco, também não sou nutricionista. Estudo medicina natural, eventualmente estudo nutrição, mas estudo outras áreas, todas na medicina natural. Neste caso, a nutrição até faz parte da medicina convencional, mas na medicina natural nós também usamos a nutrição porque é não invasiva. Tudo o que seja não invasivo é aquilo que se pretende na medicina natural. Não receitar nada, apenas fazer uma boa prevenção e utilizar métodos de cura ou de profilaxia ou de adaptação e de mudança de hábitos para que o corpo esteja mais saudável. Não falo mais nisto. Passa à frente. Eu sei que me Entretanto, convidaste para falar de música, não foi de nutrição e temos aqui um medicina pequenino natural. que giro, não conhecia, mas no projeto 80 de quarentena, tenho pessoal amigo a cantar contigo. 80 em quarentena foi um projeto que surgiu. Quando ficámos mesmo confinados a primeira vez e os músicos ficaram todos em casa e começou a surgir uma associação que neste momento acho que já está criada e está por aí, que é a AMP, a Associação de Músicos Portugueses, e eu inscrevi-me através de alguém, não me lembro, nesse grupo, através do Telegram, começou-se a juntar pessoas, chegámos, não me lembro, uns milhares. E eu lancei o desafio a alguns que faziam parte desse grupo para participarem numa canção que me surgiu naturalmente e que eu achei que era um bom hino para nós falarmos da nossa causa. Convidei depois muitos outros que nem faziam parte do grupo, o caso até o João Baião entrou a cantar um bocadinho, o Carlos Alberto Diniz e muitos outros. Mas o objetivo da canção era, de certa forma, não só alertar para a nossa situação, dos músicos, não só da nossa realidade, mas também, de certa forma, dar um bocadinho de esperança às pessoas e estarmos ativos, basicamente, estarmos juntos, apesar de não da forma convencional. Infelizmente, eu fiz um bocadinho a tentativa e fizeram todos à sua maneira de chegar a mais pessoas,
mas na altura havia tanta coisa a acontecer, porque realmente, não só coisas de músicos, havia coisas a acontecer, qualquer pessoa fazia um videozinho na varanda e a SIC ou a TVI mostravam, e infelizmente a nossa música não passou em muito lado, o que é triste. Eu senti uma certa tristeza porque não houve a compreensão do projeto, não se deu o tempo de antena que eu acho que era devido, mas é a realidade que nós temos. E olha, a canção está aí, está no YouTube. Eu fiz um YouTube só para essa canção, para esse grupo, para não dizerem que eu me aproveitava dos dividendos daí. A única coisa que eu tenho dividendos dessa música foi gastos com promoção. E alguns direitos de autor que possam surgir do airplay da música. De resto, eu inclusive prometi dar aquilo que viesse de venda da música, porque pusemos no Bandcamp à venda e aceitávamos donativos, mas não, também não teve assim grande aceitação. Mas pronto, o projeto contou com a participação de muitos de uma forma bastante déspota. Ninguém estava a esperar ganhar nada com isto, pelo contrário, a ideia era ajudar, até associámos a algumas causas, e basicamente não estávamos a pedir para nós, estávamos a pedir para ajudar dar a conhecer a associação AMP, ajudar uma associação que está aí nova, que é mais uma casa da música, casa dos artistas, quero dizer, para ajudar os artistas em fases mais fim de carreira e por aí fora. De maneira que tentámos, à nossa maneira, fazer uma utilização da canção e da nossa prestação o mais humanística possível. Não tivemos grande sucesso. Mas a música acho que é bonita, toda a gente gostou de participar, o som ficou excepcional. Está aí no YouTube o videoclipe montado também de uma forma possível dentro do confinamento. Temos um Facebook dos 80 em quarentena, um Instagram dos 80 em quarentena, de maneira que quem quiser interagir, pode ser que um dia a coisa se lembrem e pronto, e queiram ouvir. É só isso, mais nada. Pronto, e eu faço aqui o apelo, vão ao YouTube, ouçam. Eu não posso pôr aqui no direto, porque senão cortam, portanto, cortam-me imediatamente O o pio. direto, e pronto, porque derivado aos direitos de autor, o Facebook, nessas questões, corta logo, não há qualquer hipótese. Pronto, tudo bem, temos de respeitar, Mas mas... quem quiser vai ver, não tem nada que saber. Escreve 80 em quarentena ou escreve o meu nome, eventualmente há de aparecer qualquer coisa. Ou o título da canção, que é Não É o Fim. Pronto, já sabem, YouTube não é o fim, 80 em quarentena, estejam à vontade e depois façam chegar o vosso feedback ao Paulo Brice e vão partilhando, que é para a música também ir sendo ouvida E por vários. já agora também, desculpa, deixa-me deixar o apelo, também podem visitar o meu YouTube e fazer, subscrever e essas coisas, e fazer like nos vídeos. Tenho carradas de videoclipes, vocês podem ver, e eventualmente poucos sabem ou poucos conhecem, de maneira que passo aqui a palavra para quem quiser ir ouvir ao YouTube ou no Facebook, porque no Facebook também tenho os videoclipes todos, de maneira que no Facebook também podem ver, ou na minha página pessoal. Mas neste caso até mais na página de artista, em meu nome no Facebook, está lá tudo e mais alguma coisa. Ok? Carlos Batista está aqui a dizer: tens aqui uma foto Marco! da minha esposa desde os tempos de namoro, tenho o teu primeiro CD. Boa! Não é o CD que eu me orgulho mais, porque foi o primeiro e foi feito assim. Mas olha, posso dizer, já agora dizes à Luísa, estou a fazer para além deste trabalho novo que estou agora a preparar e que vai sair aí, e estejam atentos, porque Ricardo está atento, e estejam atentos quem estiver aí a ouvir-me, porque vai sair um single aí que vai ser uma bujarda. Espero que vocês gostem e espero que partilhem, e espero que haja muita gente a ouvir, porque é uma canção que saiu muito bem e que em geral a malta gosta. Pronto, vamos esperar que máximo pessoas hoje. Mas à parte desse trabalho, aliás, eu tenho três singles para lançar a seguir e vão sair, posso dizer, um agora dia 12 de março. Já estou a fazer publicidade em primeira mão. Dia 12 de março sai nas plataformas digitais.
Espero que o videoclipe esteja pronto a horas. Depois temos um outro que vai sair lá mais para o verão, se calhar, e depois temos um outro para lançar para o Natal ou para o fim do ano, que é uma canção que eu fiz para a minha filha quando eu estive nos Estados Unidos a estudar em 2006. Ela tinha 3 aninhos e ela hoje em dia canta, começou a cantar, vai fazer 18. E canta nessa música comigo. E canta muito bem, posso-vos dizer. De maneira que é uma surpresa que vocês vão ter. E a canção vai sair para o Natal e vocês depois vão perceber porquê. Portanto, há coisas Fantástico. giras a acontecer, há coisas boas a acontecer. Vamos todos acompanhar o Paulo agora para estarmos atentos. Paulo, diz-me uma coisa. Estávamos aqui a falar das rádios e estávamos a falar dos apoios e tudo isso. Achas, que tem algum efeito prático a medida que o governo anunciou de colocar uma cota de 30% de música portuguesa, nas rádios portuguesas? Ou achas que isso não tem qualquer impacto? É assim, eu digo, eu faço as palavras do Tim, que veio dizer, e muito bem, que é triste é que isso tenha que ser imposto. Ponto final. Não digo mais nada. Pronto. Acho que não há mais nada a dizer. Se formos ali à Espanha, temos o resultado daquilo que é, naturalmente, há de haver regras também, não sei, por acaso não conheço as leis lá, mas a própria cultura é diferente, o povo apoia as suas tradições e aquilo que se produz lá. Desde há muito tempo, eles tiveram um boom dos anos 80 de música espanhola, como nós tivemos também, só que eles não morreram, e a gente morreu. O nosso boom dos anos 80, depois a seguir foi um down dos anos 90, e agora andamos há não sei quanto tempo a subir, e neste momento já não há desculpa de não haver produção nacional de qualidade. Neste momento há muita música de qualidade em Portugal, de maneira que não há essa desculpa, e de várias áreas. Não vale a pena dizer, ah, mas a música é mais isto, é mais aquilo. Não, existe de todo tipo de música boa em Portugal, há muitos anos. De maneira que já não há desculpa para não tocar. Agora é assim, eu compreendo que haja outros interesses, são rádios. As rádios que se queixam, neste caso, para sermos diretos, que eles assumiram a Renascença e a Comercial. São rádios que são independentes, são rádios que fazem parte de grupos privados, não sentem a obrigatoriedade de ter que corresponder com regras de mercado, neste caso só com as regras de mercado e não com as regras impostas pelo Estado. Mas o que eu digo aqui é o mesmo que o Tim diz, quer dizer, é uma questão de sensibilidade. Somos todos portugueses, porque não apoiar, ainda mais nesta altura em que os músicos estão todos em casa e que não têm rendimento. A SPA, que só vive de colher, pronto, a SPA, que paga, colhe os direitos para pagar aos autores, está a ficar cada vez mais desprovida de recursos, porque não há cobrança de direitos de espetáculos, por exemplo. Ora, as rádios, apesar de não passarem de todos os artistas, como é óbvio, contribuem uma grande parte para essa coleta. Portanto, era uma forma natural, desde o princípio da pandemia, deles estarem connosco. E, na realidade, parece que não. Parece que continuam a fazer o trabalho deles, como eles acham que devem fazer. Só que, pronto, é poucaxinho. É só o que eu digo, é poucaxinho. Sim, e E os tem. 5% não é nada, é mais um bocadinho do que aquilo que era 25% antes, portanto, não. Ok, vai fazer um bocadinho de diferença. Vai, mas não vai fazer uma grande diferença. Portanto, lá está, mais uma vez, é pena que tenha que se impor essas regras. Mas, pá, é o que é. O Tim disse tudo, não sei se vocês sabem. Mas o Tim deu uma entrevista, não sei se foi ao Blitz ou foi uma exposição na internet mesmo, numa rede social, que depois foi usada vá lá, como carta de vá lá, que muita gente adotou como sua expressão também, e eu agradei muito com aquilo que ele disse e concordo plenamente. E, no entanto, o Tim e os Chutes e Pontapés são a banda que eventualmente menos necessita, porque é daquelas
bandas que já têm bastante airplay, espetáculos e por aí afora, e uma história longuíssima e maravilhosa, que felizmente estão bem, não é? Mas ele e eles, aqueles que estão nessa posição, são aqueles que têm que falar para nós, porque durante muitos anos ninguém disse nada em relação a isso, porque toda a gente está conivente com a situação de alguma forma, precisa. Só que hoje em dia, por exemplo, se falarmos de rock and roll, onde é que tu ouves rock nas rádios? Não ouves. É as modas, é Kizomba, não tenho nada contra a Kizomba, mas houve uma altura aí que era só Kizomba, ainda é. Quando foi a lambada, era a lambada, quando foi o não sei o quê, era o não sei o quê. Percebes? Vivemos nisto. Na realidade, as pessoas consomem aquilo que lhes dão, às vezes não perdem o seu tempo para descobrir coisas novas e ouvir coisas novas. O rock ficou eventualmente sempre um bocado no mesmo, existe os nichos mais do heavy metal, mais disto, mais daquilo. E a verdade é que começou a ouvir-se cada vez menos rock. Por exemplo, só para dar um exemplo, e até os Chutos tocam menos do que aquilo que tocavam. E o Rui Veloso e outros que tais, que tinham airplays muito. Muito interessantes. No meu caso, eu não posso queixar porque também nunca tive muito airplay, de maneira que eu não perco muito, não é? Ou não nada. Para mim é mais do mesmo. Mas acho mal que não haja tempo de antena para projetos diferentes, que não aqueles que estão na bitola, que se vai construindo com moda, porque as coisas neste momento não se vende música, vende-se um rolo de repetições, de projetos que são iguais uns aos outros, que não tem, não quer dizer que não apareça no meio disso tudo coisas interessantes, mas não está bonito, não está bonito, e acho que toda a gente tem noção disso. As pessoas às vezes ouvem e acabam por entrar na coisa, porque lá está, não gostam só da rádio, gostam da rádio, gostam dos apresentadores, gostam dos animadores. Gostam da dinâmica que se cria na rádio, porque a rádio é uma companhia para muita gente. Agora, quando falamos de rádios que têm uma expressão como a comercial, como a RFM, como outras, a opinião do Tim, da qual eu concordo e também partilho, é que devia de haver uma certa ligação maior à realidade dos músicos e à realidade do país. Passa à frente. Olha, temos que terminar isto. Tens isto até que horas? É que já são 10 e um quarto. Eu também fico enquanto tu quiseres. Já é tarde, já é tarde. Deixa-me só Não aqui. é que, não é que eu me deite cedo, não é que eu me deite cedo, mas tenho muita coisa para fazer e Tá amanhã bem. queria se levantar cedo. Mas pronto, diz, tens mais algumas perguntas? Não, aqui levantar a questão relativamente à comercial e à Renascença, ao grupo Média Capital e Renascença. Que é assim, mesmo assim, já tem havido alguma evolução nesse campo. Já vão passando música portuguesa, coisa que era quase impensável há uns anos atrás, eles sequer passarem música portuguesa, e já vão passando. Também um bocadinho por via da própria lei, não é? Que obriga. E eu até colaboro numa rádio que tem quase 100% de música portuguesa, por isso está tudo bem, porque eu colaboro atualmente na Rádio Voz de Alenquer, portanto, é praticamente 100% música portuguesa que é passada na rádio, e pronto, e isso é efetivamente, deveria ser a bitola que as rádios deviam colocar, e precisamente apoiar os nossos cantores. Portanto, os nossos músicos, portanto, a nossa indústria, era muito importante ser apoiada nesse campo. Portanto, e disseste isso muito bem. Paulo, os projetos futuros, já sabemos que vêm aí então portanto, estes três singles. Vamos estar atentos a que eles apareçam. Portanto, aqui, efetivamente, também para não prolongarmos muito, e a conversa está a ser muito agradável, ia-te pedir, só que nos deixasse umas últimas palavras neste direto, portanto, sobre o momento que vivemos e sobre aquilo
E sobre o futuro, não vale a pena estarmos aqui a falar do passado, porque principalmente o passado relacionado com esta pandemia, chega uma altura que não vale a pena estarmos a falar. Opa, eu espero que o futuro agora se complete, neste caso com saúde, como diz aqui o Marco e a Luísa, que estão-se a despedir. Obrigado e tudo bom para vocês também, muita saúde. Espero que as coisas sirvam, não só neste caso para sairmos desta pandemia, que é imperativo, porque senão é muito complicado, mas temos aí um vírus que, pelos vistos, também faz mutações e que pode ainda nos dar algum trabalho, mas se as pessoas aprenderem a lidar com isto, se as próprias instituições tiverem soluções, não só a vacina, não só os medicamentos que eventualmente estão promulgados, mas existe uma série de soluções que eu gostava que se falassem mais, infelizmente não ouço falar, mas pronto, eu não sou uma voz importante nesta área, também não me venho exprimir nesse sentido, apenas o pratico para mim e para quem está ao meu redor. Mas acho que é imperativo mudar alguns hábitos. Eu acho que isso é, e as pessoas já perceberam. Nomeadamente, hábitos, lá está, hábitos de saúde, hábitos que têm a ver com a saúde preventiva, e não, lá está, a remediar. Estamos a falar de alimentação, exercício, eventualmente respiração, técnicas de respiração, meditação, yoga, tudo o que seja atividades físicas e mentais, alimentação, suplementação, nutrição, acho que isso é o mais importante para começar, porque tudo o que venha de medicação só serve para remediar, e se as pessoas não tiverem saúde, depois vão ter a doença e depois é que vão remediar, é preciso ter noção disso, eu acho que não há essa informação. A informação que passa é que, não tem problema, que a gente depois tem aqui o remédiozinho para si. Esta é a informação que passa, no geral. E as instituições são culpadas disso, e neste caso o governo, como instituição, não estou a dizer que o governo do Partido Socialista, ou deste ou daquele, tem a culpa, não é isso? As instituições tomam isso como sendo um dado adquirido. E depois temos o nosso Serviço Nacional de Saúde, que tem limites, não é? Nesta situação, excepcionalmente, os limites atingem-se, não é? Mas que, no geral, podia estar um bocadinho mais folgado se essas práticas fossem tidas em conta e se nós tivéssemos uma profilaxia e uma tentativa de prevenir problemas de saúde e não de agir a posteriori. Isto é algo que eventualmente, não só em Portugal, no mundo inteiro, porque não é só os sistemas nacionais de saúde que estão em crise. Estão todos os sistemas em crise, não é por acaso que o Obamacare tentou existir, é porque a solução da saúde privada também não é viável, é caríssima e obriga a compromissos brutais com seguradoras que já por si são dominadoras de parte da indústria. Portanto, não é por aí. A solução será sempre ter uma prevenção grande e informação para as pessoas. Aqui o Marco ainda não foi embora, afinal, pensei que ele sim. A solução será a vacina. Tenho acompanhado técnicos de saúde, eu já levei, recomendo todos levarem. Não concordo contigo, desculpa, Marco. O problema, a vacina só pode eventualmente ajudar, mas no futuro há de haver muitas doenças e a gente não pode andar a comprar e a gastar milhões em vacinas. Isso são sempre, lá está, situações para remediar. É óbvio que no caso de um vírus que está-se a alastrar desta forma, ou que se alastrou desta forma e que põe os sistemas em crise, a vacina virá ajudar a criar, como tu dizes, a imunidade de grupo. Mas isso é porque atingimos um caso de ruptura. Mas, preferencialmente, se toda a gente tiver o sistema imunitário bem fortalecido, se calhar não era tão grave a coisa. Deixa-te pensar nessa parte.
Não só aí neste... também já não sei. Não é só nesta doença, é em todas. O problema é esse, é que não é só nesta doença causada pelo vírus SARS-CoV-2. SARS-CoV-2. É por todos os vírus, por todas as doenças, por aí afora, porque nós só tomamos medicamentos porque eventualmente o corpo está desequilibrado e não consegue se defender, porque a nossa máquina chamada corpo humano, Homo sapiens sapiens, é tão perfeita que conseguiu chegar aqui. Portanto, ela se calhar tem mais capacidades e crédito do que a gente lhe dá. Mas pronto, esta é a minha opinião, com base naquilo que eu estudo, naquilo que eu leio, naquilo que eu me informo. Alguns delas, alguma dessa informação com fundamento científico, outra não, com não tanta base científica, ou pelo menos conhecida e bem testada, mas com conhecimento naturopático, que vai buscar informação não só na ciência, mas também no conhecimento de muitos anos de medicina natural e de medicinas alternativas, como algumas asiáticas, como a ayurvédica e a chinesa e por aí fora, que são respeitadas há muitos anos e que são milenares. E não posso esquecer-me, e as pessoas não se devem esquecer, que a medicina convencional começou na naturopatia, começou com medicamentos naturais, não foi com químicos. A bioquímica é uma coisa recente, começou no princípio do século passado. E não me adianto mais, porque senão a gente nunca mais sair daqui. Ricardo, portanto, tenho uma perspectiva otimista, espero que as pessoas continuem a fazer o seu confinamento até à altura, usem a mascarazinha, que acho que é o mais importante, cumpram com o distanciamento, para que nós, em breve, comecemos a voltar à normalidade. Na minha área e na área de todos, porque está toda a gente a ficar aflita, há muitas empresas aflitas que já não conseguem suportar isto. Fala-se de algumas em particular, mas isto é geral. Há algumas que sofrem mais na pele, porque são empresas que precisam de interação com as pessoas. E, portanto, tenho essa perspectiva, espero que tudo melhore. Sou uma pessoa otimista. E cá estarei para dar o corpo às balas e para fazer as minhas atividades e vejo-vos por aí, desde que vocês queiram, estou aí a um passo. Há muita coisa a acontecer. Muito bem. Ricardo, obrigado pelo convite para estar aqui, foi um prazer. Obrigado a todos que estiveram aí desse lado, em particular aqui ao Marco e à Luísa, que estiveram bastante ativos aqui no chat, mas a todos os outros que participaram também. E foi um prazer. Boa sorte para o teu livro e para os teus projetos também. Boa sorte para toda a gente. Muito Estás aí, Ricardo? obrigado. Estou-te a ver Doutor, paradinho. tem uma pequena intermitência, mesmo assim. Hoje até nem correu muito mal. Paulo, muito obrigado por este bocadinho. Portanto, foi muito gratificante e acho que para as pessoas que nos acompanharam também foi bastante gratificante. O Cão Batista é sempre um elemento muito ativo durante os meus diretos, a quem agradeço e a todos os outros que também foram comentando e foram colocando algumas questões. Portanto, para quem nos está a seguir, continuo portanto, a fazer o mesmo apelo. Partilhem este vídeo para que também possa chegar a mais pessoas. Para quem estiver interessado, portanto, em adquirir o meu livro Falso Impacto, pode fazê-lo através portanto, das minhas redes sociais, através das livrarias online. Procurem, estejam à vontade. Não impinjo nada a ninguém. Portanto, e enquanto estamos em confinamento, portanto, e vamos ver como é que isso vai correr, continuarei a fazer estes à conversa com. No próximo sábado, terei mais um convidado, às 21 horas, estarei à conversa com o Fernando Paulo Ferreira. O Fernando Paulo Ferreira é presidente da Assembleia Municipal de Vila Franca de Xira, é deputado na Assembleia da República e é, portanto, neste momento, candidato também à Câmara Municipal de Vila Franca de Xira, para as eleições autárquicas que se realizam este ano. E vamos estar aqui um bocadinho à conversa também sobre o papel também importante da política na nossa sociedade e como é que foi para se, portanto, para se imporem, não é?
nesta nova realidade que também foi, portanto, a Assembleia da República ter-se se adaptar a uma nova realidade, uma coisa que nunca tinha acontecido em democracia, que era o estado de emergência. Portanto, vai ser de certeza um serão bastante, bastante agradável. Convido-vos a todos a estarem a acompanharem e faço minhas as palavras do Paulo. Cuidem-se, mantenham o distanciamento e usem a máscara quando tiverem de sair à rua. Não, e em breve acredito que vamos dar um pontapé neste vídeo. Para todos, mais uma vez, muito obrigado por terem estado connosco. Uma muito boa noite a todos e até sábado.